Onde viemos? Para onde vamos? Por que estamos aqui? Há milênios essas perguntas intrigam a humanidade. E antes de temer as possíveis respostas ou se angustiar pela ausência de algumas delas, devemos entender que perguntar é um dom, uma arte que só o ser humano possui em meio a todos os seres que vivem nesse planeta. E esta talvez seja uma das principais peculiaridades que nos separam dos animais. Albert Einstein costumava dizer que a arte de formular perguntas talvez é mais importante que a de oferecer respostas. São as perguntas simples que só uma criança consegue fazer que, depois de feitas, conseguem trazer uma nova luz a muitas de nossas perplexidades existenciais. Diz o velho ditado: quem procura, acha. Este é realmente um pensamento popular verdadeiro. Quem procura alguma coisa com afinco, determinação, perseverança e usa dos meios disponíveis para que a busca o leve ao sucesso, com certeza achará o que está procurando. Isto também é uma verdade espiritual dita por Cristo. Ela está registrada na Bíblia Sagrada, mais especificamente no Evangelho de Mateus, capítulo 7, verso 7, que diz: Pedi e dar-se-vos-á, buscais e achareis. Batei e abri-se-vos a E por ser uma verdade espiritual temos muito a aprender com ela no que diz respeito à sede pelo conhecimento. E de todas as perguntas mundiais há milênios formuladas está a indagação de onde viemos. A busca pelas circunstâncias reais que resultaram no surgimento da raça humana parece motivar o intelecto de muitos racionais dos tempos modernos, e o tipo de resposta que se der a esta questão pode determinar o rumo filosófico da maioria de nossos conceitos. No programa de hoje, vamos conhecer um pouco acerca da mais famosa proposta sobre a origem da humanidade, a saber, a teoria da evolução das espécies. Muitos erroneamente acreditam que Charles Darwin foi o pai do conceito da evolução, ou o primeiro a propor que o homem evoluiu a partir de formas primatas que o antecederam. Mas isto não é verdade. Já bem antes dele, seu avô Erasmo Darwin, fora um famoso evolucionista cujas obras sobre o assunto haviam sido traduzidas para vários idiomas. Na verdade, é possível encontrar sugestões da ideia evolucionista já nos monumentos gregos, babilônicos e egípcios da antiguidade. Quatro séculos antes do nascimento de Cristo, o filósofo grego Empédocles supôs que o universo estava em estado de desenvolvimento gradual, afetando tanto a seres vivos quanto a matéria inanimada. Acreditando numa espécie de naturalismo pré-socrático, ele esboçou o que podemos citar como sendo os primeiros passos rumo ao futuro pensamento teórico evolucionista: sobrevivente é aquele que está melhor capacitado. E isto foi aproximadamente 2.460 anos antes de Darwin. Até a segunda metade do século XVIII, a maioria das pessoas consideravam que as espécies, uma vez surgidas, se mantiveram inalteradas ao longo do tempo, ou seja, nunca se modificaram desde a criação do mundo até os dias de hoje. Para os que criam na Bíblia, isso equivalia a dizer que os animais estão hoje na exata forma e variedade que tinham quando Deus os criou no Jardim do Éden, que não sofreram qualquer alteração ao longo dos anos. Essa conclusão era o resultado de uma leitura errônea de Gênesis capítulo 1, verso 12, que diz que quando Deus criou cada animal, o fez segundo a sua espécie. Para eles, isso significava inalterabilidade dentro da espécie, e sendo assim, Qualquer ideia de mudança, por exemplo, de um urso original, cuja espécie se adaptou, fazendo surgir novos tipos de urso-panda, polar, etc., seria contrária à palavra de Deus. Mas o fato é que a Bíblia, em canto algum, nega a possibilidade de variação dentro das espécies. Esta interpretação é chamada de hipótese fixista e ela é hoje descartada pela maioria dos especialistas em biologia do mundo inteiro. Mas, naquela época, era largamente aceita. A partir, porém, do começo do século XIX, alguns especialistas passaram a defender a ideia de uma hipótese evolucionista ou transformista que considera as espécies atuais como resultado de lentas e sucessivas transformações sofridas ao longo de suas gerações.

e cabe aqui um esclarecimento. O conceito de espécie é bastante complexo até hoje entre os biólogos e naturalistas. Por mais de dois séculos, eles buscaram um consenso que até hoje não parece ter sido atingido. A definição pode parecer simples, mas não é. A princípio, um pardal é diferente de um cachorro e um gato é diferente de um peixe. Por isso, dizemos que são de espécies diferentes. Mas quando a diferença é entre um urso polar e o um urso asiático, a coisa se torna mais complicada. Como diferenciar, então? Um pinguim real, de um pinguim marroquino, ou ainda de um lince canadense e um lince europeu. Seriam esses animais da mesma espécie, do mesmo gênero ou apenas da mesma família? O problema é que alguns biólogos veem diferenças importantes entre esses animais, o que desaprovaria dizer que são da mesma espécie. Outros, porém, não veem diferença alguma. Assim, para se evitar maiores celeumas, as espécies são definidas apenas com base nas suas características físicas e também na sua capacidade de reprodução é o que é chamado de isolamento reprodutivo E isso tem uma implicação muito importante. É que, embora a Terra esteja repleta de espécies que se interagem de inúmeras maneiras, elas estão biologicamente separadas umas das outras. E esta é uma boa argumentação contra a origem comum das espécies defendida pelo evolucionismo. Deus já criou as ordens separadas, mas com capacidade de produzirem alterações entre si. Em meados do quarto século antes de Cristo, Aristóteles já havia cunhado uma teoria que ele mesmo chamava de a escada da natureza. Na sua base estariam os seres inanimados. Em seguida viriam as formas mais baixas ou imperfeitas, como plantas, flores e medusas. Acima estariam os organismos mais elevados, como peixes e baleias. Depois viriam os pássaros, os mamíferos e, por último, no topo, o homem. Essa escada de Aristóteles influenciou o pensamento ocidental até por volta de 1800. Havia, porém, algo que os seguidores da teoria de Darwin nunca iriam aceitar. É que, para Aristóteles, na escada natural, cada coisa era fixa firmemente no seu lugar, não havendo possibilidade alguma para permutas de um degrau para o outro. Assim, durante a segunda metade do século XVIII, começaram a surgir as primeiras ideias transformistas, contrariando aqueles dogmas essencialistas e fixistas que dominavam firmemente o pensamento ocidental há muitas gerações. O centro da polêmica deixou de ser o fato de existir ou não a evolução, passando a ser o mecanismo dessa evolução. Duas novas áreas de conhecimento vieram revolucionar a visão da ciência relativamente ao mecanismo de transformação ou de formação das espécies. A primeira seria a sistemática, que procuraria organizar as formas em grupos aproximadamente específicos. E a segunda, um novo conceito de espécie que advogava a possibilidade antifixista de uma espécie vir lentamente se modificando ao longo dos anos até chegar a esta forma final que conhecemos. Foi tão extraordinário o desenvolvimento científico do século XVIII que o botânico sueco Carl von Linné estabeleceu o um sistema hierárquico de classificação dos organismos que ainda hoje é usado. Seu imenso catálogo denominado Sistema da Natureza começou como um pequeno folheto e, depois de anos de estudo, passou a compor vários volumes. O curioso é que Linné era um crente fervoroso das escrituras e originalmente seus estudos eram uma tentativa de refletir o plano divino da criação e demonstrar a organização de Deus. Porém, ao ser lido por outros, os seus conceitos passaram a ter outro viés permitir aos cientistas identificar semelhanças e diferenças entre os seres vivos, deduzindo a partir disto que haveria uma possível origem comum a todos eles, o que forneceu o terreno fértil para as futuras ideias evolucionistas. Mas na concepção de Linne, a semelhança vista, por exemplo, entre algumas flores, não significava parentesco, mas estilo. Elas eram semelhantes porque refletiam o estilo artístico do próprio Deus. O problema é que seu conceito, embora verdadeiro, acabou reforçando a errônea ideia do fixismo. Apresentando um novo conceito de espécie, o pesquisador George Louis Leclerc, conde de Buffon, acreditava que poderiam haver variações dentro de uma mesma espécie. Sua monumental enciclopédia ilustrada, chamada História Natural, chegou a ter 44 volumes e ela continha algumas das primeiras especulações evolucionistas. Os três primeiros volumes saíram em 1794, quando Buffon morreu, mais de 32 volumes já haviam sido publicados. Os nove últimos saíram apenas após a sua morte. Ele apresentou um conceito novo de espécie como sendo unidades isoladas com capacidade de reprodução e transformação entre si mesmas. No quarto volume de sua obra, ele especulou abertamente sobre a possibilidade de espécies muito similares terem se originado de um mesmo ancestral. O próximo passo nessa jornada foi o desenvolvimento da paleontologia. Afinal, não raro havia o achado de fósseis, tanto por especialistas quanto por leigos. E esses estranhos animais encrostados em pedra sempre intrigaram as pessoas e também foram sempre envolvidos em mistérios. Na Idade Média, pensou-se que eram restos de dragões, obras de demônios ou um tipo de seres vivos criados por alguma força do inferno para enganar os homens. No século XVIII, porém, o estudo desses animais em pedra, reconhecidos então como fósseis, tomou ares de maior cientificismo e revelou a presença de espécies distintas em cada estrato geológico, espécies que não existiam na atualidade, contrariando assim a imutabilidade defendida pelo fixismo e abrindo margem para uma grande extinção em massa ocorrido em algum canto do passado. Em 1799, o naturalista George Cuvier, que também confessava crer no relato contido nas Escrituras, tomou a história bíblica do dilúvio como base para propor uma nova teoria, a hipótese do catastrofismo, que considerava o dilúvio bíblico como uma ocorrência múltipla e localizada. Para ele, foi uma série de cataclismos locais sucessivos, tais como glaciações, dilúvios, terremotos, etc., que teriam aniquilado as formas de vida preexistentes em determinadas zonas geológicas, sobrevivendo a cada um desses cataclismos um novo povoamento com novas espécies vindas de outros locais. Deste modo, ele explicava a descontinuidade entre os estratos geológicos. Seguidores de Cuvier levaram sua teoria ao extremo ao acreditarem numa espécie de sequência de catástrofes globais que teriam destruído a totalidade das espécies da Terra, sendo depois repostas por novos atos da criação divina. Essa teoria, portanto, tenta encontrar um meio-termo entre o fixismo, que considera correto, e as evidências fósseis encontradas. É uma ideia também bastante equivocada que precisou ser revista, mas merece ser mencionada devido ao seu destaque na história do evolucionismo. Em 1809, o biólogo francês Jean-Baptiste Lamarck propôs uma hipótese sobre a evolução dos seres, onde argumentava que fatores ambientais novos podiam provocar o surgimento de modificações nos seres vivos que aumentavam a sua capacidade de adaptação e podiam ser transmitidas às gerações futuras. Ele era contra o fixismo e a sua teoria pode ser resumida em quatro pontos básicos. Primeiro, os seres vivos têm uma tendência natural para o progresso. Segundo, a evolução ocorre por sucessivas transformações em seus órgãos. Tais alterações acontecem pelo uso ou desuso do órgão. O uso constante do órgão se daria por necessidade do indivíduo adaptar-se ao meio ambiente. Terceiro, as formas de vida existentes se originavam de matéria não viva, de uma forma bem simples, e gradualmente progrediam para uma forma ainda mais complexa. E, quarto, os animais podiam transmitir aos seus filhotes as características úteis desenvolvidas durante o curso de sua vida. Lamarck ensinava que existe nos seres vivos um sistema nervoso, um fluido que age assim. Quando o animal usava demais uma parte do corpo, esse fluido aumentava o seu tamanho e passava para os descendentes. Se não usasse, esse fluido atrofiava o membro. Por exemplo, as girafas, de tanto esticarem o pescoço para comer frutos em árvores mais altas, ficaram daquele jeito. Do mesmo modo, temos os galináceos, cujas asas não servem para voar muito alto porém mais tarde essa teoria lamarquista foi refutada pela comunidade científica através de numerosos experimentos como o de weismann na segunda metade do século xix que consistiu em cortar o rabo de ratos por 20 gerações sucessivas weismann demonstrou que a característica adquirida a ausência de rabo não era transmitida aos descendentes pois todas as gerações de ratos da experiência continuavam nascendo com os rabos tão longos como os da primeira geração Desde 1930, que a sua teoria está oficialmente descartada na comunidade científica, embora recentemente haja alguns que tentem reviver as suas ideias. As ideias de Lamarck, contudo, não devem ser confundidas com alterações genotípicas ou fenotípicas que os biólogos hoje defendem. Por ora, basta dizer que a compreensão criacionista de algumas modificações genéticas assinala que talvez existam possibilidades de variação já presentes no DNA original. Portanto, não foi uma legítima mutação da espécie, mas antes o desenvolvimento de uma possibilidade já presente na matriz. E quanto ao famoso Charles Darwin? Bem, a sua contribuição para a teoria do evolucionismo foi significativamente marcante devido aos seus argumentos apresentados em 1859, na obra inicialmente intitulada Sobre a Origem das Espécies, onde propôs que as modificações adaptativas das espécies são determinadas pelo mecanismo da seleção natural, ou seja, da sobrevivência dos mais aptos. Termo este criado por Herbert Spencer e citado a partir da quinta edição da obra. Era esse processo que resultava no surgimento de novas espécies e na extinção de outras. A teoria evolucionista de Darwin, ou darwinismo, causou grande impacto na sociedade inglesa e americana. E, apesar da falta de provas conclusivas algum, e também de alguns questionamentos teóricos, ela foi aceita como a melhor explicação para a origem de inúmeras espécies de organismos vivos que hoje conhecemos. Curioso é notar que nos seus dois livros, A Origem das Espécies e a Origem do Homem, Darwin usou pelo menos umas 800 vezes a frase Podemos supor que, é provável, ou sentenças semelhantes. Como se vê, a falta de evidências impedia-o de ser categórico em suas afirmações, embora em alguns casos, mesmo a falta de evidências e a contrariedade do senso comum não o impediram de afirmar a sua nova teoria. Veja, por exemplo, essa sua declaração publicada no sexto capítulo de Origem das Espécies. Parece absurdo ou impossível, eu o reconheço, supor que a seleção natural pudesse formar a visão com todas as inimitáveis disposições que permitem ajustar o foco a diversas distâncias, admitir uma quantidade variável de luz e corrigir as aberrações esféricas cromáticas. Quando se afirmou pela primeira vez que o Sol é imóvel e a Terra gira em torno dele, o senso comum da humanidade declarou falsa a doutrina. Mas sabe-se que o velho ditado, Vox Populi Vox Dei, não se admite em matéria científica. Mas também não se admite em matéria científica suposições que não se tenham como provar ou, no mínimo, evidenciar para uma boa hipótese de trabalho. Note que, noutra parte do livro, Darwin mesmo admitiu que a sua teoria podia ser invalidada. Veja este outro trecho que ele mesmo escreveu. Se pudesse ser demonstrado que existiu algum órgão complexo que não pudesse ter sido formado por modificações leves, sucessivas ou numerosas, minha teoria estaria completamente destruída. Observe que Darwin pediu apenas que se mostrasse um órgão. Em sua época, só havia microscópio óptico e não era possível se conhecer toda a complexidade do olho, do ouvido, do cérebro e dos sistemas do corpo humano. Embora Darwin tenha pedido apenas um órgão complexo para mostrar-lhe a impossibilidade de sua teoria, existem vários. Todos os órgãos são complexos. Bastaria mostrar-lhe uma célula. Mas vamos voltar um pouco na história e descobrir como Darwin teve o seu insight acerca da evolução das espécies. Foi nessa escola em Edinburgh que Darwin começou seus estudos de medicina no ano de 1825, com apenas 16 anos de idade. Abandonando o curso, transferiu-se para Cambridge, onde iniciou o estudo de teologia, conforme o desejo do pai. Em 1831, abandonando mais uma vez a carreira estudantil, Darwin entrou a bordo do navio HMS Beagle e partiu para uma expedição de naturalistas numa viagem de estudo em alguns países da América do Sul, notadamente o Brasil e as Ilhas do Pacífico. Foram cinco anos de excursão a bordo do navio e Darwin tinha em torno de 22 anos. Durante todo o trajeto, ele fez observações e coletou espécimes. Nas Ilhas Galápagos, próximas ao Equador, ele observou que algumas espécies de pássaros tinham o bico mais afiado que outras. Ao invés de compartilharem os mesmos animais, cada ilha de Galápagos parecia ter as suas espécies particulares, próprias de sua flora e fauna. Havia, por exemplo, mais de 12 tipos de tentilhões, todos tinham o bico ligeiramente diferente um do outro, o que lhes permitia consumir alimentos diferentes e viverem em lugares distintos. Isso mexeu com Darwin. Mas não foi aí que ele formulou a sua teoria da evolução. Somente depois que retornou para a Inglaterra é que ele reuniu seus dados e chegou a certas conclusões. De volta à Inglaterra, Darwin trabalhou 20 anos publicando as suas propostas. As espécies de animais não eram naturalmente fixas, como ele havia aprendido nas aulas de teologia. Houve modificações ascendentes e estas não podiam ser negadas. Sendo um observador, Darwin percebeu que os criadores de pombo de corrida haviam criado raças melhoradas de pombos a partir de cruzamentos, e na natureza ocorreu o mesmo. Mas quem ou o que provocou esses cruzamentos? A resposta veio quando Darwin leu o ensaio do economista britânico Thomas Robert Malthus, publicado em 1798 e intitulado Ensaio sobre o princípio da população. Neste livro, Malthus dizia que o crescimento da população humana se dá em progressão geométrica, enquanto a produção de alimentos cresce somente em progressão aritmética, isto é, bem inferior ao crescimento da primeira. Logo, esse aumento desproporcional da população em relação aos meios de subsistência tenderia à fome mundial, que traria uma luta frenética pela sobrevivência. Daí Darwin concluiu que a luta pela sobrevivência era o que motivava essa transformação dos seres e é o que mais vale para hoje, ou seja, o mais apto é aquele que sobrevive. A diferença entre Lamarck e Darwin estava em que, para Lamarck, a seleção natural não tinha nada a ver com a evolução, pois ela simplesmente eliminava os mais fracos, deixando os sobreviventes inalterados. Já para Darwin, era a seleção natural que possibilitava tais modificações. No espaço de 30 anos, a teoria de Darwin tornou-se muito popular, inclusive nos Estados Unidos. Não devido a evidências científicas, mas devido ao clima intelectual americano, que já estava preparado para a transição do teísmo e sobrenaturalismo para o humanismo e naturalismo. Mas, estranhamente, em 1842, Darwin decidiu deixar Londres e ir para esta fazenda no interior do país, onde viveria praticamente isolado de tudo e de todos. Alguns pensam que ele estava apenas procurando um lugar mais adequado para o seu repouso, enquanto outros pensam que estava sofrendo de depressão por alguma razão ainda inconclusa. Ora, não poderia também ser isso o resultado mental de se proclamar uma teoria que negue a existência de um Criador? É difícil ser dogmático. Mas o fato é que os próprios biógrafos de Darwin se espantam com a sua atitude e não escondem que, em pouco tempo, a sua saúde, especialmente a saúde emocional, começou a declinar. A depressão era tão grande que Darwin sentiu que não viveria por muito mais tempo. Ele então tomou providências para que o seu livro fosse publicado póstumamente. Mas o curioso é que ele viveu mais de 40 anos, sempre sofrendo de um grande distúrbio psicológico. O que foi para muitos agravado com a morte trágica de sua filha Anne Darwin. A morte de Anne, como a menina era chamada, foi o motivo determinante para Darwin perder completamente a sua fé em Deus. Devido ao seu isolamento voluntário, Darwin estava demorando para colocar em público as suas ideias. Até então, ele só trocava correspondências com alguns amigos e guardava seus manuscritos. Até que em 1858 ele recebeu uma carta de Alfred Russel Wallace, naturalista que trabalhava no sudoeste da Ásia e que escrevera um livro com ideias muito semelhantes às suas. Para não ficar atrás, então Darwin publicou em 1859 o famoso livro Origem das Espécies. Ao contrário do que é erroneamente divulgado, Darwin nunca se retratou de suas ideias nem se converteu em seu leito de morte. Seus insights foram modificados num ou noutro aspecto, como por exemplo na corrente do neo-darwinismo. Mas em essência, eles continuam os mesmos até hoje e ainda influenciam a mentalidade moderna. Mas seria mesmo a proposta de Darwin? A melhor alternativa que teríamos sobre a origem do universo e do próprio gênero humano? Podemos realmente dizer que o evolucionismo é a resposta definitiva para a pergunta de onde viemos? Portanto, não perca o nosso encontro, pois esse será o tema do próximo programa Evidências. Este programa tem o um apoio cultural do NASCO, Centro Universitário Adventista de São Paulo, em parceria com a TV Novo Tempo.